Tu vai ficar Aí, só rapaziada, vamos falando com acabar com o fã, tira CBLOL. foto. Vamos ficar andando geral atrás, tumultuando. Vamos no banheiro. Vou entrar dentro do banheiro. Vou ficar tirando foto com o rapaziada dentro do banheiro. Até eles me botarem na área VIP. Filha da puta. Mó acúmulo de gente no banheiro. Vou entupir aquela porra. Depois a gente vai na área onde não pode andar, onde a segurança fica, tá ligado? Acumula 1.000 cabeças lá, bota uma fila gigante. Tá ligado? Eu não tenho segurança, eu nem vou com segurança, tá ligado? Esse idiota que esse maluco joga LOL anda. Vamos ficar andando lá, moleque. Alguém leva uma faca só pra ensaiar, uma faca de plástico. Aí enfia na minha barriga. Eu vou levar um ketchup. Aí a gente só pra tumultuar mesmo. Até eles me convidarem pra esse evento.